É nós, mano. Achamos o Jericó, velho. Quem que é agora? Ah, é o detetive. Renato vai se converter ao sonismo? É lógico. É, Sushi Yoshida, meu senhor, eu seguirei. O de sempre? E não bastará. Só teve que cair, só. Mais nada. Pra alcançar Jericó, só. Deixa eu ver se a gente tem alguma coisa pra fazer aqui. Olha, escuta, eu tenho uma boa dica pra você. Número 5. Na terceira. Rapidinho. Essa égua é uma puta corredora. Quer emoção? A sua última dica escrota me deixou uma semana mais pobre, Pedro. Cara, não, essa é diferente. É 100% garantida, não tem erro nenhum. Lá vai. Licença vencida. Nossa, o cara tá com a licença vencida, velho. Vamos ver o cara, quem é o cara. Pedro Abadar, desempregado, jogo de azar e fraude, mano. Mano, o maluco é zica, mano. Vamos escanear aqui. Tenente Harrison, porra, antecedentes criminais não tem. O maluquinho do bagulho. Vamos ver. Caraca, violação das regulamentações sanitárias. Esse cara é o cara que fodeu tua vida, velho. Ressuscitei, mano. O que aconteceu com a Alice? Tá certo. Tá safe. Isso mesmo. Oh, não vai se arrepender. Tenho certeza que vou. Qual é o teu problema? Você nunca faz o que eu mando. Para de me seguir pra todo lado feito um poodle. Feito um poodle. É ótimo. Lamento pelo meu comportamento na delegacia. Eu não queria ser desagradável. Uau! Você tem até puxação de saco programado? Galera na Cyberlife realmente pensa em tudo. Programa puxa saco, velho. Que bom. Tá aqui. Vamos lá, sendo bom vencido. Hambúrguer. Beleza. Refri. Paixão de abacaxi. Refrigerante GG, ah, velho. Valeu, Gary. Tô com fome. Não deixa essa coisa aqui. Ah, sem chance. Não para de me seguir. Eu tenho um poodle. Me mantém informado. Pode deixar, Alan. Acho que vou acertar. Acho que você acertou nas escolhas de jogo pra live. Tá de parabéns. Valeu, Alan. Bom apetite. Bom apetite. Companheiro. Eu não quero alarmá-lo, tenente. Mas acho que seus amigos se envolvem em atividades ilegais. Cada um faz o que precisa para sobreviver. Não machucando ninguém, eu não me meto. O mais da hora é a música de fundo que eu conheço, porra do rap, véi. Sobre o como. Gostaria de saber alguma coisa sobre mim? Ah, não. Ah, é. Por que fizeram você parecer tão bobo e deram essa voz estranha? A Cyberlife tem androides feitos para trabalhar em harmonia com humanos. A minha aparência e voz são feitas especificamente para facilitar minha integração. Agora ele é guarda-costas da minha mãe. Boa, Fred. Divergentes, vamos lá. É melhor eu contar o que sabemos sobre divergentes. Leu minha mente. Prossiga. Acreditamos que uma mutação ocorre no software de alguns androides, a qual os leva a emular humanos e emoções. Simplifica, tá?
não sentem verdadeiras emoções. São só confundidos por instruções irracionais que podem causar ações imprevisíveis. Emoções, então a gente estraga tudo. Os androides não são tão diferentes de nós. Posso fazer uma pergunta pessoal, tenente? Por que você odeia tanto os androides? Tenho minhas razões. Olha. Já lidou com divergentes antes? Há alguns meses, um divergente ameaçou pular de um telhado com uma garotinha. Eu consegui salvá-la. Aposto que fez o deverzinho de casa. Sabe tudo que tem disponível sobre mim? Estou focado no caso, tenente. O resto não me interessa. Eu já tenho um relatório de um suspeito de divergência. Fica eu fiz quadras. A escolha errada. Devemos traduz, meu filho. Gediel, a gente está em três plataformas comigo. Hoje. Então tem gente no carro, aqui no YouTube, tem gente lá na Grande Roxinho, entendeu? Foi o que ele quis dizer. Ah, tá, você falou do jogo, foi mal. Connor, ficou sem bateria, neném? Sinto muito. Tinha um relatório para a CyberLife. Ah. Então planeja ficar dentro do elevador? Não. Já tô indo. Interrogue o suspeito. O que sabemos sobre o cara? Não muito. Só que um vizinho relatou ter ouvido sons estranhos vindos desse andar. Teoricamente, o lugar estava vazio, mas o vizinho disse... Pombos. Pombo comum. Que viu um homem escondendo o LED da cabeça. Ah, qual é? Se formos investigar cada vez que alguém ouvir barulhos estranhos, precisamos de mais polícia. Relaxa, mano. Tranquilo. Bater. Tem alguém em casa? Abra, polícia de Detroit! Atrás de mim. Certo. Tio. Caraca, mano, o maluco tinha uma criação de frango. O maluco tinha uma criação de frango, véi. Meu Jesus, que cheiro é esse? Acho que viemos aqui à toa. UFD, Campo do Coração da Cidade. Papel reciclado movido recentemente. O cara já foi. Achou o quê? Sei. Parece um caderno, mas é indecifrável. Preciso de suspeito não come. É lógico, você tá num lugar onde só tem pombo, véi. Você quer o quê? O cara tem uma criação de frango? Sai lá, pombinho. Suspeito gosta de animais silvestres. Mano, desde quando o pombo é silvestre, velho?
Tô nada, Jadiel, quem me dera. E o pastel do China? Por isso só tem frango aí. A fuga das galinhas. Isso é o que uma mãe faz na pré-escola. Rupert Travis. A carteira de motorista é falsa. Legal, a gente não veio aqui à toa. Caraca, velho. Quanto bagulho, mano. Quanto pombo, mano. Sabe o que significa? RA9. Escrito 2.471 vezes. Caraca, você contou? É o mesmo sinal escrito pelo androide do Ortiz no chuveiro. Qual será a obsessão com esse sinal? Parecem labirintos. Até logo, Fred. Obrigado pela presença, cara. Que é? Que é isso aqui? Modelo, desaparecimento, eita! Olha o botão. Desativação, 6/11/2015. O LED dele tá na pia. Não é surpresa, era um Android. Nenhum humano viveria com os pombos de merda. É lógico, mano. O cara... Marker, usado recentemente. Movido recentemente. Reconstruir. Vamos lá. Vamos ver o que é que o cara fez aqui, né? O cara caiu e depois foi para se esconder. O John Wick vai pegar a doença do pombo. Vestígios. Ué. Que isso, mano? O maluco tinha... Mano, pra que o cara vai ter uma gaiola de pombo, mano? Sendo que ele tem vários no apartamento, mano. Ah, o suspeito ainda tá aqui, velho. Pegue o pombo, peguem o pombo. Prendam, segurem, agarrem, capturem, peguem o pombo agora. Deixa eu ver uma coisa. Sai daqui, seus pombos. Caraca, mano, eu abri a porta pros pombos, velho. Os pombos não querem ir embora. Até a hora do jogo, tamo aqui. É nóis, mano. Esses pontos de bosta. Ih, mano, é o Aidan Pierce. Vai atrás. Caraca, mano. Senão de ação, velho. Ô, Aidan Pierce, volta aqui. Você ficou loucão, né, mano?
direto, mas lotado. Desvio mais seguro. Vai, mano! Caraca, vocês não pegam ele, né, mano? Bando de burro. Caraca, Aidan. Puta merda. Caraca, velho. Oh, o Aiden entrou no milharal, mano. Merda! Oh, merda! Foi quase! Oh, porra! Foi minha culpa. Tinha que ter sido mais rápido. Teria apanhado ele se não fosse por... Aí, viramos amiguinho, véi! Tá tranquilo. Sabemos a cara dele. Vamos achar. É, mas eles podem mudar uns paranauê, véi. John Wick vai pegar a doença do... Nada. Peraí, quem joga hoje? Eu só acho que os androides deveriam ser mais rápidos que os humanos nesse jogo.